Olha, Tânia, tá olhando pra não onda ali. Manda, olha lá se consegues ver alguma coisa. Se for registado algo. Não tenho. Foi de salto, viste? Já os vi agora. Olha, dois saltos. Olha. Espetáculo, viram? Aham. Três. Deixa eu tirar a fotografia. Já deve ver. É muito real. Olha. Em relação à linha de costa, devem estar aí. 50 metros. Eles estão aqui. É um grupo grande. Não vão até lá.